You too have known loss. And that loss torments you still. O controle por parte da Illumicorp do braço militar dos Estados Unidos é outra fundamental ferramenta de nossa propriedade. Nós nutrimos estas instituições laboriosamente para servir como protótipo da nossa força policial global. Quando estiver preparada, nossa tecnologia e nossos recursos humanos dominarão qualquer oposição à vindoura nova ordem mundial. Ao utilizar o patriotismo americano, fomentamos no soldado americano a filosofia da paz como uma força superior. Quando for o momento apropriado, mudaremos esta mentalidade para a necessidade de um governo único mundial. Ele deverá proteger todas as pessoas mediante uma força superior. Follow me, big boss. Fizemos que o complexo militar norte-americano construa um arsenal necessário para levar a cabo a última limpeza do grande plano da Illumicorp. Nosso objetivo principal serão as nações muçulmanas que jamais se curvarão diante de uma dominação ocidental. E também guarda uma boa parte das reservas naturais do planeta. A Illumicorp deve possuir esses apreciados recursos, algo que é crucial para manter a dominação dos países ao redor de todo o planeta. Através do financiamento da Illumicorp aos militares, devemos desenvolver novas formas de fazer guerras, a fim de reduzir a população mundial. As pessoas não podem imaginar o que estamos planejando em segredo. Logo, inclusive o clima será uma ferramenta sob nosso controle. Seremos capazes de criar secas, inundações, furacões e inclusive tsunamis, sem deixar vestígios do delito. Política. O sistema político americano está sob a direção direta da Illumicorp, já há algum tempo. Foi muito fácil a sua aquisição e igualmente fácil a manipulação. Os políticos conhecem nossos acordos e sabem que faríamos tudo o que for necessário para conservar o poder. A divisão do sistema político em dois lados beneficia a Illumicorp, porque faz com que todos os debates se minimizem em uma questão de direita ou esquerda. Através da mídia, podemos enfrentar a direita e a esquerda, usando cada uma quando for necessário para apoiar nossos objetivos. Devido à decrescente fé no sistema político por parte do público, a Illumicorp desenha um programa para criar candidatos radicais que aparentam dar voz aos desfavorecidos. Isso dará uma sensação de ser representado aos descontentes e fará dissuadir aos dissidentes que não se sintam representados por nenhum candidato. A Illumicorp usa os meios de comunicação para moldar a opinião pública sobre os eventos da atualidade e assim consolidar as atitudes desejadas sobre a nossa agenda futura. Através das notícias, do entretenimento e da publicidade, podemos programar uma variedade de reações e emoções na mente coletiva do povo. No passado, éramos limitados unicamente aos meios impressos. Mas agora, temos muitos meios para programar e condicionar as massas populares. Através da televisão a cabo, temos uma via mais entretenida de consumo e eventos mundiais. O entretenimento é o meio mais eficaz que a via do recurso subliminar em função da criação de atitudes de consentimento em direção aos nossos objetivos. Por exemplo, estamos diretamente dirigindo o movimento ambientalista do jeito que nos convém, como por exemplo o controle global do clima através da HAARP e dos rastros químicos, faremos com que o povo se assuste para que aceite a agenda global das nossas agendas políticas.
E já acertamos em cheio no plano para deter o crescimento da população mundial e deixá-lo em um número manipulável. Iremos reforçar a norma desejada através da publicidade, criando um modelo adaptável por parte do povo que é virtualmente impossível de alcançar. O resultado é um indivíduo incompleto, que procure desesperadamente a aceitação pelos demais. Através dos reality shows da televisão, repetiremos o padrão da sobrevivência individual, contrariando a harmonia coletiva. Se trata de corromper a ideia de comunidade, criar indivíduos que busquem unicamente o seu interesse pessoal individual. Com um público que continuamente suspeita do seu próximo e engana os demais, poderemos manter o status da população dividida, que nunca pensa no coletivo e nem cooperar com o próximo. Religião. A religião tem servido ao nosso propósito de uma maneira tremenda. É a mais antiga e, quem sabe, a mais profunda forma de controlar a sociedade utilizada pela Unicorp. Com a religião, um código de conduta deve ser seguido. Os autores das antigas escrituras rechearam esse código com mandamentos para manter o domínio sobre a população. Esse sistema tem sobrevivido durante muitos milênios para manter todo o rebanho junto e trazê-los para nós. Reconhecendo que, se a religião perde o poder para controlar, o resultante fanatismo é particularmente útil para Illumicorp. Nossa influência invisível sobre as igrejas fizeram de alguns cristãos pessoas influentes nos meios sociais e políticos do mundo. Mas controlamos as suas opiniões sobre os temas da atualidade através de políticas escritas aqui mesmo na sede central da Illumicorp. Nossa política dita aos pregadores, que logo pregam a palavra de Deus em suas interpretações da Bíblia. A sua fé cega é usada para transformar os seguidores em soldados submissos que servirão a nossa causa oculta durante as catástrofes que nos esperam. E na fase final do nosso grande plano, programaremos as profecias de que o dia final chegou, de acordo com as suas próprias crenças. O crescimento do fundamentalismo islâmico também serve a nossos interesses como uma grande ameaça de demanda a uma reação violenta. Nos próximos anos, atentados terroristas planejados que implicam respostas a grande escala iniciarão a fase final do grande plano global. E certamente os cristãos apoiarão nossas ações porque acreditarão que seja parte do apocalipse, preconizado pelos pregadores que são parte da Illumicorp. E agora uma palavra do presidente da Illumicorp. Estamos nos últimos dias de escuridão. Juntos e em segredo, começaremos a fase final do nosso grande plano. O sol se levanta para dar a luz a um glorioso amanhecer do nosso novo mundo. Como funcionário da Illumicorp, você está por cima das limitações da nacionalidade, acima de classes sociais e religião. E já é um membro dos Iluminados. A tua lealdade, a tua devoção pertence a nós unicamente. Ajude-nos a finalizar o plano. Juntos, orgulhosamente, começaremos a nova ordem mundial. Agora que você já tem conhecimento básico de como trabalhamos na Illumicorp, gostaria de contar um de nossos últimos projetos. A grade de controle. Foi um desejo dos Iluminados o controle das massas para protegermos deles e eles de si mesmos. As ferramentas de outros tempos foram efetivas, mas sempre pouco precisas. E agora, com o lançamento de novas tecnologias de massa, temos então capacidade para implementar uma rede de controle com os bancos, indústria, governo e os militares sob nosso estrito controle, que com segurança pode levar a população a um novo mundo, controlado e dirigido pela Illumicorp. Tecnologias como internet, GPS e chips são os pilares de um planeta prisão que estamos construindo ao redor da população. Em uma década, teremos cartões de identidade com chip que conterá a ficha policial e informação privada conectada com as bases de dados do governo. Os telefones celulares indicarão onde vive cada indivíduo, conectando-o com a mesma base de dados. Através das agências de inteligência e o Departamento de Segurança Nacional, teremos controlado os indivíduos que se opunham ao grande plano e o tiraremos da rede. Rapidamente a população saberá que somente há uma opção: apoiar ao sistema e se beneficiar de suas vantagens, ou recusá-lo e estar fora da rede. Bem, isso foi uma boa visão geral. Espero que tenha obtido o conhecimento dos processos e da estrutura geral da Illumicorp. Não se preocupe se não se lembrar de detalhes específicos no momento. Quando você se inscrever em um dos postos administrativos, você verá o segundo volume do módulo Illumicorp.
And the world witnesses Sahalanthropus. The hands of the Doomsday Clock will roll on, regardless of Zero. Sahalanthropus will take the first giant step into a brave new world. It is the bell with which a world, trodden upon by words, declares its independence. We are here. Remember the Alamo.